A 42ª Festa das Nações de Guaíra teve uma programação extensa e atrativa para os mais diversos gostos. A feira teve início no dia 26 de abril e o encerramento aconteceu no dia 1º de maio. A festa contou com uma variedade gastronômica, feira agropecuária, exposição comercial e apresentações de danças e shows sertanejos. A trabalhadora rural também foi destaque na Festa das Nações. O dia 30 de abril foi totalmente dedicado a elas, onde tiveram palestras e oficinas de motivação profissional, estética e lazer. E ainda a 4ª Fronteira do Leite de Guaíra se tornou referência para as outras feiras agropecuárias do país. O evento cresceu demais, hoje ele é referência no estado do Paraná, né, o Fronteira do Leite. Então nós trouxemos o gado de corte de fora, né, para dar esse suporte. Além dos ovinos e caprinos, a exposição dos animais exóticos foi uma atração à parte no Centro Náutico de Guaíra. A feira estava repleta de novidades. Um mamaderódromo foi instalado para que as crianças pudessem alimentar os bezerros. Tivemos um mamaderódromo também, que foi bem bacana. Mais de 350 crianças deram mamadeira para os bezerros e para interagir, né, essas crianças da cidade que não tem esse contato com o campo. E pelo primeiro ano na festa, houve a apresentação do gado de corte como uma segunda opção de atividade para o homem do campo. E os olhares se voltaram mesmo para a raça franqueiro, gado de chifres longos, finos e que podem chegar a mais de 2 metros de comprimento. Quando construiu as pirâmides do Egito, esse animal tem um chifre forte, seria uma ferramenta de trabalho daquela época, porque a pedra é amarrada no chifre, ele carregava peso amarrado no chifre. Mas a essência da festa é a filantropia. Já se tornou o maior evento beneficente do Paraná. 7 nações servem pratos típicos e o dinheiro arrecadado é destinado às entidades do município. Arrecadação que faz toda a diferença para a vida de muitas pessoas. Vai para a Sociedade Pestalozzi, a Escola de Educação Especial Mário Luiz. Como que é, como que funciona esse trabalho nessa escola? Sim, nós temos a parte da acadêmica, né, temos professores, e a parte técnica, que são atendimento, né, de equipe multidisciplinar, que é fono, fisioterapeuta, psicóloga, neuropsiquiatra. Então está tudo envolvido nessa equipe educacional. Pessoal, todos nós estamos muito otimistas porque realmente ela atingiu o objetivo, que é, com o trabalho que foi feito, beneficiar as entidades que fazem parte dessa festa, que são 7 colônias, 7 entidades do nosso município. A festa contou com shows de Mariane Mateus, de Paulo e Paulino e o cantor Manute na véspera do feriado.